Pelas ondas da rádio, uma voz está soando, com toda autoridade, a verdade divulgando, anunciando ao mundo, pela hora milagrosa, que nesta igreja tem uma santa poderosa. Todos que ouvem com fé, a hora milagrosa, logo sentem o poder desta santa poderosa. Que creem, seus milagres vão se dando, em nos lares tão distantes, suas bênçãos derramando, aos ouvintes do programa, a hora milagrosa, testemunha com prazer, os milagres da Vorosa.